Opa, tudo bem? Quem fala aqui é Marcelo do blog Guia Viver Online hoje.com e é um prazer muito grande ter você conosco aqui nesse vídeo de hoje. E nesse vídeo nós vamos estar dando continuidade à nossa série de gatilhos mentais mais persuasão para o seu negócio. E hoje nesse gatilho nós vamos estar abordando o gatilho da causa social. Antes da gente seguir adiante Peço a você que clique, deixe o seu like aqui embaixo e também inscreva-se no canal para que você possa estar ciente aí das novidades do canal, você não perca nenhuma novidade bacana, nenhuma informação, porque uma vez você inscrito, você vai ser informado toda vez que subir um vídeo. E também para você poder ajudar né, na, na sustentabilidade do canal. Clique no sininho que tem aqui à sua esquerda. É, você que está olhando para o vídeo, tá legal? Assim você vai receber todas as informações e notificações, tá bom? Roda a vinheta, a gente se encontra já já. Um abraço. bem é, o gatilho da causa social é na verdade é um gatilho que eu eu Marcelo eu considero eu tenho um certo apreço por ele primeiro porque não é um gatilho muito comum de se utilizar em contrapartida uma vez que ele é utilizado ele é um gatilho que tem grande eficácia primeiro porque ele é um gatilho que ele é verdadeiro é um gatilho muito é um gatilho sério tá quando você aplica é um gatilho sério e é um gatilho muito verdadeiro, muito profundo, muito direto, entendeu? Muito pessoal. Tá? E o ponto marcante, por, quê? por, que, por que, que eu estou falando né, que ele é sério, né? mas porque ele está ligado, né, uma vez que você aplica ele, ele está ligado à sua, à sua história, ele tem um ponto, né, uma, uma conexão com sua história, com sua trajetória. É, com a sua jornada, com a sua trajetória de vida, em algum momento esse gatilho ele tem uma ponte de comunicação, uma, uma, uma pequena conexão com a sua trajetória, com a sua, a sua jornada. O ponto marcante desse gatilho ele mostra para as pessoas que você não se preocupa é, apenas com dinheiro, tá? É, ele mostra para as pessoas que você é, é, se preocupa com algo que está muito mais além do que apenas resultados financeiros. Tá? Quando você se preocupa com uma causa social, como, por exemplo, é violência contra a mulher, é uma causa social de vacinação, campanhas de vacinação, doação de sangue, é dependência de drogas, é crianças abandonadas, é refugiados ou, então, é desabrigados, é causas, por exemplo, é campanhas de, de, por exemplo, exames, né? É, campanha para execução de exames específicos, né, para que possam ser detectados em estágios iniciais doenças como câncer, e HIV, né? É, quando você defende causas como essa, mostra que você, assim, e claro, uma causa verdadeira, né? Claro, evidente. Depois né, você tem essas causas, né, esses motivos, né? Mostra que que você defende algo que está muito além daquilo que você está buscando, né? como apenas um resultado financeiro. É... Dinheiro, como eu falei no início, né? mostra que é algo muito mais além, muito mais profundo do que isso. Bem, uma causa de fato, digna, verdadeira, tá okay? mostra que você defende algo maior, algo muito mais profundo, que vai muito mais além, pois mostra que toda causa social ela tem um objetivo a ser atingido e que consequentemente né, é, esse objetivo ele tende a causar mudança nas pessoas tá ok e, e, que, e, e que essas mudanças né, elas vão estar diretamente ligadas a quê elas vão estar diretamente ligadas à atitude ao comportamento os valores e isso para ambos os lados, tá ok? Tanto para quem está diretamente ligado à causa propriamente dita, ou para quem é o, a, é o agente passivo e ativo, podemos dizer assim, as pessoas que estão do outro lado, né? E, e para quem está na, imbuído da causa. Então isso acontece para ambos os lados. As mudanças, né? Elas, elas atuam nesses campos que eu falei em ambos os lados. Bem, agora acaba observar duas coisas importantes. Primeiro, tá? é que esse gatilho ele pode pode ou não né estar né, diretamente ligado ligado ou não vamos dizer assim né, ele pode estar diretamente ligado ou não ao seu produto ou serviço tá ok isso não é uma obrigatoriedade e a outra é que a causa em si ela precisa é, Assim, essa causa que você defende, por exemplo, não importa qual causa social, mas essa causa que você defende, tá ok? Ela deve estar diretamente ligada a você. Tá ok? Isso, isso é importante. Porque senão não tem fundamento. Ela perde a razão, o gatilho ele perde a razão da sua existência. Tá legal? Bem, o importante é, é, é que seja uma causa muito forte, tá ok? E que essa ligação ela também seja forte. Eu vou te explicar por quê. É, vou, vou, vou trazer aqui um exemplo, tá ok? Não que isso tenha sido um, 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 um fato verídico, mas eu vou citar um exemplo para você entender, tá? Digamos que eu, é, na minha infância, eu morava, por exemplo, na Amazônia, um lugar bem retirado, bem afastado, onde a acessibilidade, a questão de médicos, né? As primeiras, assim, no tocante à, à saúde pública, né? Era uma coisa bem difícil, a acessibilidade a isso. E, e por esse motivo, talvez, eu. eu por algum motivo houve, uma, por exemplo, uma, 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 uma doença, um surto de uma doença específica, podemos dizer assim, na região onde eu morava, na minha infância, e com isso eu acabei perdendo um irmão. Tá? Isso é um exemplo, tá? Eu perdi um irmão. E aí eu sobrevivi, tal, é, fui crescendo, minha adolescência, fui crescendo, me tornei adulto e e por algum motivo eu consegui sair da... da né, migrar por exemplo de onde eu morava na minha infância e vim para a cidade grande tal conheci estudei me formei me tornei uma pessoa eloquente um profissional de ponta e aí em determinado momento né digamos assim num evento que eu esteja promovendo de um lançamento de um produto meu digamos em dado momento do evento eu eu chego e eu falo olha eu quero comunicar a vocês que parte da verba arregatada com a aquisição do produto que eu estou promovendo aqui vai ser destinada aos médicos sem fronteiras, por exemplo, à instituição XYZ, que desenvolve um trabalho de, de assistência né? médico-hospitalar às as pessoas, aos ribeirinhos, às pessoas que moram mais para dentro da Amazônia, que têm dificuldades de acesso. Então. Parte da, das verbas vão ser destinada a essa ONG, a essa instituição. Então eu deixo isso registrado. Para quê? Para que é... não venha acontecer novamente o que aconteceu com o meu irmão. Um exemplo. Tá ok? Então eu deixo isso registrado no evento para que as pessoas observem. É... é importante frisar que aqui isso aqui é apenas um exemplo, tá ok, gente? É só para efeito de entendimento. E aí o que, é que eu fiz com isso? tá? Eu peguei primeiro, eu peguei um algo da minha trajetória, da minha trajetória de vida, da minha jornada, tá ok? E liguei ao meu produto e ou ao meu serviço que eu presto, podemos dizer assim, tá ok? E também peguei o que? É, alguma coisa da minha própria jornada, tá ok? Da minha trajetória de vida e também conectei ela à minha causa, tá? Foi a primeira coisa que eu fiz. Por que isso? Qual o objetivo disso, tá? Porque em determinada fase da minha vida, tá, é, eu vivi aquele momento, eu passei por aquilo, eu tive aquela perda, eu perdi o meu irmão por falta de acessibilidade, porque os médicos não conseguiam chegar onde nós morávamos e por algum motivo eu perdi o meu irmão por uma doença, por um surto de uma doença, uma epidemia, digamos assim, e isso me afetou emocionalmente, me entristeceu, houve uma perda familiar e isso mexeu com a estrutura familiar. Entendeu? E isso foi muito penoso, isso foi muito ruim para a nossa família, foi muito ruim para mim emocionalmente. E claro, a gente não deseja isso para ninguém, eu não quero isso para o meu, meu pô, não, a gente não deseja isso para ninguém, né? Ninguém imagina perder o um ente querido. A gente sabe que cronologicamente as pessoas se vão, mas dessa forma a gente não espera entendeu? É, como, como um pai ou uma mãe não espera enterrar o seu próprio filho. Essa não é a ordem natural das coisas, entendeu? Então isso foi muito penoso para a nossa família. E, e segundo, o que, que eu proporcionei? Tá? Eu proporcionei às pessoas né, que estavam naquele evento não apenas a acessibilidade ao produto e o serviço que eu presto. Entendeu? Não apenas isso, mas também que de uma forma indireta, elas pudessem ser agentes participativos, né? Ou seja, pegar aquela verba arrecadada, aquele dinheiro, ele vai ser destinado justamente para é, atender é, uma instituição que presta serviço né, médico-hospitalar às pessoas ribeirinhas. Então essas pessoas, de alguma forma, indiretamente, elas estão sendo ligadas à, à minha causa. Entendeu? Então, ela não, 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 apenas o fato de ela estar adquirindo o produto ou serviço, mas elas também, de alguma forma, ela vai ter uma elas vão ter uma parcela contributiva, podemos dizer assim, na minha causa. E isso é muito importante. E isso é, é vai levar a consciência delas de que elas também é, estenderam a mão ali para que é, aquilo que eu vivi aquilo que eu passei não se tornasse a repetir na vida de outras famílias, de outras pessoas. Entendeu? E isso gera uma satisfação interna muito grande, entende? É, de, forma, de forma que né, a ação delas vai o quê? Vai, digamos assim, entre aspas, entre aspas não, mas vai minimizar, vai diminuir, né? A, a, e vai... Salvaguardar mais a integridade, a vida de famílias, a estrutura familiar. E o mais fascinante disso tudo, isso é causa social. Entendeu? Isso é causa social. Agora fica a pergunta: por que né, a causa social ela se torna um gatilho poderosíssimo? E aqui eu vou enumerar para você alguns, algumas das razões. Primeiro, porque quando você se preocupa com algo mais do que dinheiro, do que resultados financeiros, você lá no âmago você sensibiliza as pessoas. Segundo, porque isso leva as pessoas a uma reflexão, entendeu? Leva as pessoas a uma reflexão e isso gera uma conexão com você, tá ok? É, e isso faz com que as pessoas se simpatizem não apenas com você, mas com a sua causa que você defende. Terceiro ela tem a capacidade de mudar a maneira como a pessoa te vê. Você passa de um, entre aspas, um vendedor para um ser humano. E isso tem uma diferença tremenda. Quarto, também mostra para as pessoas que o seu intento não é pura e simplesmente, entre aspas, volto a dizer, vender, mas é algo muito mais profundo. Mostra que você se preocupa em promover, educar, ajudar, contribuir de alguma forma na vida de terceiros. E quinto e último, mostra que a sua visão ela não é centralizada, mas sim periférica, entendeu? Que o intento das suas ações, elas não, não estão voltadas apenas naquele momento, mas é que as suas ações elas são ações perenes. É como se fosse semelhante a, a quando você atira uma pedra. Num lago, né? aquela propagação das ondas é como se suas ações elas tivessem esse efeito, elas fossem se propagando na, na periferia, entendeu? Agora, eu poderia aqui é, é, levantar vários fatores, né? vários motivos, várias razões pela quais esse gatilho é poderosíssimo, mas eu preferia apenas citar apenas cinco. Agora, três coisas são fundamentais, tá ok? Que você não pode esquecer. Lembra quando eu falei a você que. A causa que você defende ela tem que estar diretamente ligada a você justamente por isso. Por quê? Porque você tem que ser o maior defensor da causa. Você, não o seu negócio. O seu negócio não é a plataforma para que você possa projetar esse sentimento. Você é o maior defensor da sua causa. Isso é a primeira coisa mais importante. E segundo, também que eu acho que considero um ponto importante. Você, ao defender a sua causa, seja sempre equilibrado, sempre sucinto, tá ok? Você tem, sempre centrado, você não está desesperado defendendo a sua causa, você tem consciência do que você está fazendo, então você não precisa ser melodramático, você não precisa ser emotivo, você não precisa transmitir nem passar isso para o seu público né, durante esse evento. Você tem que ser sucinto, objetivo e equilibrado. Para as pessoas sabem exatamente o seu posicionamento, a sua, a sua condição emocional, e saber que isso é uma coisa que está acontecendo e que você está convidando pessoas para engajar junto com você nessa causa. Você não está ali clamando para que aquelas pessoas estejam ali, porque elas são as pessoas mais importantes do mundo. Entenda, não que você vá desmerecê-las, não é isso, tá? Mas você precisa deixar isso bem claro. Que você está convidando as pessoas para, entre aspas, engrossar o caldo da sua causa, tá ok? Mas não que ela seja o último biscoito do pacote, ficou claro? E o terceiro e último, mais importante, que você acredite e que você abrace piamente essa causa. Por isso que eu falo que o gatilho da causa social é um gatilho muito sério. Eu não sei a tua crença, a tua religião, não vou entrar aqui nesse mérito, mas eu acredito que. Eu, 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 eu acredito em Deus eu acredito que quando você entra no, no mérito né, de uma causa social você envolve pessoas envolve algo que, que nasceu aqui dentro do seu peito e que, que arde e pulsa você, é você seguir adiante é, defendendo essa causa então por isso que eu falo que o gatilho da causa social é muito pessoal é, e volto a falar, é um gatilho excelente é um gatilho eficaz é um gatilho que ele, ele é um, ele tem uma força é um gatilho poderosíssimo mas ele tem que ser verdadeiro e que você tem que abraçar isso com todo carinho e com todo amor. Tá legal? Não é um gatilho que você pode aplicar ele como gatilho da urgência, como gatilho da reciprocidade. Esse é um gatilho bem específico, bem pontual. Mas ele é um gatilho poderosíssimo. Tá legal? É, desculpe ter sido -se muito, muito... Talvez muito extensivo no vídeo. Mas eu precisava entrar bem a fundo no detalhe de como é que funciona esse gatilho. Tá ok? E que você possa, é, se você defende uma causa, se você... É, estiverem lançando o seu produto, você possa estar aplicando esse gatilho, porque é muito bom poder ajudar as pessoas. É, e saber que o, que o resto disso é apenas uma consequência do nosso trabalho. Tá legal? Forte abraço aí, fica com Deus, até o próximo vídeo, até o próximo gatilho. Tá legal? Tchau, tchau. Bem, então é isso. Espero que você tenha gostado desse gatilho da causa social. É, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. É, se, se você... Talvez ter tido algum tipo de dúvida, não entendeu de repente algum ponto que eu, que eu passei, é, deixa ali no comentário, eu vou ter o maior prazer de, de, de estar respondendo ao seu comentário, tá legal? Se você tiver algum tipo de sugestão, eu também te, vou ter o maior prazer de estar respondendo a ela, catando, analisando sua sugestão, que para mim é importante também. E se você ainda não é inscrito no canal, é, inscreva-se no canal, porque o fato de você estar inscrito no canal, é, todas as vezes que nós subimos um, um vídeo, né, você vai ser informado desse vídeo. E dessa forma você não vai ficar de fora das novidades do canal, que para mim isso é muito importante. Tá legal? É... Se você observar do seu lado, bem, trocando de posição agora, se você observar do seu lado esquerdo do monitor, tá ok na parte inferior, tem um sininho. Clica naquele sininho ali, inscreva-se no canal, do lado direito, e do lado esquerdo, clica no sininho para que você possa estar recebendo as notificações. Tá legal? Mais uma vez eu quero te agradecer, um forte abraço, tudo de bom, até o próximo vídeo, tá? Tchau, tchau.